como e por onde recomeçar os estudos. Quando nos deparamos com a necessidade de retomar os estudos, seja após um período de pausa ou após uma reprovação, é importante adotar uma abordagem positiva e estratégica. Se você passou por um período de pausa para recomeçar no processo de estudos, é fundamental estabelecer metas claras e realistas. Defina o que você deseja alcançar com seus estudos e crie um plano de ação para guiar o seu caminho. Primeiro, escolha um bom material. Isso é essencial. Identifique as suas atividades inegociáveis, ou seja, aquilo que você não pode deixar de fazer, como trabalho, família. Assim você vai conseguir visualizar o tempo de estudos. E terceiro, defina um cronograma. Aqui no Estratégia OAB, nós temos as trilhas estratégicas. É um material que traz direcionamento para o seu processo de estudos, indicando o que você deve estudar dia após dia. Momento de fazer questões, simulados, leitura da lei seca, mas é importante que você organize a sua vida pessoal, estabelecendo assim horários regulares de estudo. Ao recomeçar esse processo de estudos, lembre-se da importância da constância e da persistência. Esteja preparado para enfrentar desafios e momentos de dificuldade, mas não desanime. Cada obstáculo superado é uma oportunidade de crescimento e de aprendizado, faz parte do processo. Agora vamos mudar um pouquinho. Se você passou por uma reprovação e quer recomeçar, primeiro ponto, se permita ficar triste. Ninguém quer reprovar, a gente quer a aprovação. E se for necessário, tire alguns dias para descansar, né, esfriar um pouquinho a mente. Ao lidar com a reprovação, é importante refletir sobre o que pode ser aprendido com essa experiência. Pergunte para você mesmo o que poderia ter feito diferente e como você pode usar essa experiência, né, a reprovação, para melhorar no futuro. A reprovação não define quem você é, mas sim como você escolhe responder a ela. Aqui, o importante é não desistir e tirar, né, e extrair o melhor dessa experiência. A reprovação é parte do processo. A exceção são as pessoas aprovadas de primeira. Inclusive, esse gráfico aqui, disponibilizado pela própria banca, indica isso. Veja, apenas 40% dos examinandos foram aprovados na primeira tentativa. 60% precisam de mais de uma prova para conquistar a tão sonhada aprovação. Segundo ponto, é importante fazer um exercício de consciência. Se pergunte o que deu de errado, né? E aqui nós temos dois caminhos. Você estava preparado e foi mal? Ou você não estava preparado e assim, naturalmente, reprovou? Ah, Camila, difícil, né? Difícil pergunta. Como saber a resposta? Eu te pergunto, o seu percentual de acertos estava próximo ao percentual dos simulados? Porque na prova nós não podemos esperar obter um percentual muito superior ao das questões que resolvemos durante a preparação, pois geralmente as condições são mais favoráveis do que no dia da prova, né? Isso é natural. No dia da prova, alguns fatores são desfavoráveis, né? O próprio ambiente, né? Aquele nervosismo, aquele clima ali de tensão no ar. Bom, se o percentual de acertos no simulado estava muito abaixo do necessário para aprovação, a reprovação acabou sendo algo natural, né? Algo que já era esperado, porque o simulado ele é um termômetro. Mas e aí, né? O que fazer nesse caso? Analise os erros e os acertos da sua preparação. Avalie e se pergunte, eu dei o meu máximo? Fiz o meu melhor? Meu método de estudos, né, estava correto? Porque não é só estudar, tá, galera? É preciso saber estudar de forma estratégica. Outra coisa, né? Estou fazendo revisões periodicamente? Estou dando atenção aos pontos que eu tenho mais dificuldade? Ah, Camila, a culpa foi 100% da banca. Galera, olha só. Eu garanto pra vocês que a banca pode ter escorregado em alguns pontos, tá? Mas ela não tem 100% da culpa. A autorresponsabilidade é algo muito importante na caminhada para aprovação. Se deu errado, algo precisa ser melhorado. E você precisa fazer esse ajuste. Agora, vamos mudar o cenário, né? Digamos que você foi mal estando realmente preparado. Aqui, eu também recomendo que você faça uma reflexão, né, sobre o
que levou a esse resultado. Estava nervoso no dia da prova? Foi uma questão emocional? Aconteceu algo de diferente nesse dia? O tempo de prova foi suficiente? Conseguiu chegar lá no final? Os simulados são essenciais para ajudar nesse gerenciamento de tempo. Outra coisa, quais foram as questões que você errou? Isso pode indicar as disciplinas que você precisa reforçar de maneira mais pesada. Em ambos os casos, esse é o momento para você verificar quais são seus pontos fracos e preparar um planejamento para atacá-los. Revise a prova, perceba quais foram os erros e tome nota. Ah, não quero nem olhar para essa prova. Como evoluir sem analisar os erros? Não tem como. Analise cada questão para verificar no que você pode melhorar. Aproveite os erros para lapidar os seus pontos fracos. Foque em revisões dos pontos que você tem mais dificuldade e faça muitos exercícios. Vamos intensificar aqui o treino. A reprovação, apesar de dura, serve para mapear as dificuldades e lapidar os seus estudos. Com certeza, a aprovação está mais próxima do que você imagina. Recomece. Esteja aberto a novas possibilidades e oportunidades, mesmo que isso signifique sair da zona de conforto. E vamos juntos buscar essa aprovação. Clique no link abaixo e aproveite a assinatura até a aprovação.